Salve, Matilha! Estamos aqui mais uma vez no vídeo Insanamente Insano no canal da Red Games, diretamente do Canil! Ai, monstros! Isso aí, galera! O vídeo de hoje a gente vai fazer uma brincadeira aqui com os meninos, né? A gente tem quatro pessoas, iremos dividir essas quatro pessoas em duas duplas, iremos brincar de mímicas do Free Fire. Então, basicamente, como que a gente vai fazer, né? Uma dupla vai lá no ouvidinho de uma das pessoas, a outra dupla vai falar, ó, imita o Wukong. Daí o cara vai ter que ir lá e fazer mímica pro cara da dupla dele acertar. Acertou? Faz um ponto. Errou, não pontua. E no final, a equipe que pontuar menos, a equipe que perder, vai ter que fazer uma imitação e a equipe vencedora escolher, beleza? Então, fica ligeiro aí e bora pro vídeo. É isso aí, meus aliados. Então bora agora fazer aí o sorteio das duplas. Vamos brincar aquela brincadeira 2 ou 1. Os dois números iguais vão ser as duplas. Então vamos lá, vem aí, meus aliados. Todo mundo vai, rodinha, rodinha aqui. Eu sou o juiz. 2 ou 1. 2 ou 1. 2 ou 1. Madanza e One Hidden contra Dexter e Morato. Beleza. Bora começar aqui então. Ó, quem que vai começar imitando, quem que vai começar... Tudo faz, sugerindo. Tudo faz. Deixa os adversários aqui. Ei, quem escolher? Yeah, vocês querem começar imitando ou sugerindo? Te escolher. Ah, vai imitar. É, tá bom. Vê o que eles querem que seja a palavra, beleza? Contigo, contigo. Vou escolher, eu posso terminar, mas escolher é contigo. Você pegar pesado. Fala baixinho, fala baixinho. Então, Miguel. Boa. Será que deu bom? Não sei, vamos ver. Né? Então é aqui, quem que vai fazer a mímica pra quem? Não sei. Vai, vai. Posso vai, falar a palavra que eles fizeram? Ih, rapaz. Nossa, é isso? É, você tem que fazer, vai ter que fazer. É só mímica, não vale falar. Vai falar? Não vale falar, é só mímica, mano. Vai, valendo, hein? Um minuto. Colaborador? Não. Ó. Um minuto, hein? 59. 58. 57. É o quê? 35. Shhh. Mano, tem que ir dentro do lado. Para de segundo! O Morato tá mandando bem, mano. O Morato tá mandando bem. Caraca, você é muito bravo, mano. 0-2, só aqui. 20 segundos! Mano, vai correr. Cheguei, não fala nada, não. Fica balada. Não sei. Boa, galera. 0-0 por enquanto, tá na vez agora. Então, de One Reda e Madanza vim aqui fazer as suas mímicas. Vamos lá, vem pra cá. Não, vamos lá, vai, vamos aqui na troca. Sua coisa é boa. Ô, oh, vocês estão combinando aí, hein? É, ah, a estratégia aqui, meu time, filho. Peraí. Falava, tipo, os pais, ó. Bola, tá ligado? Morou. Começa com B, ó. Tá ligado? Boa, boa, mandou bem. Moratinho mandou bem, moratinho mandou bem. A palavra é. Que babá, eu pedi pra galera. Quê? Blá, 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 blá. Que é isso? Nunca nem vi. Agora eu entendi! Nossa, oh. É difícil, hein? É difícil! É, gente, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá. Oi! 3, 2, 1. Dá o pet. Bora, hein? Pode pá. Não, mas daí tem, não, daí tem que fazer. É que como é o nome aqui? O nome? Não, pode ser assim. Eu sei o nome, eu sei o nome. É o nome dele. É isso? É. É isso? É. É, tá bom. É isso o nome? É, o nome é esse. Então vai. Eu vou confessar pra você que é um nome difícil, tá? Mas vamos lá. É, tá ligado. Caralho, mano. Se foda. Tá na hora, valendo um minuto. O que que eu vou imitar, velho? Não sei como, não tem como, velho. Fala correto, não tem como imitar isso. Mas qualquer coisa, mano. Arregou. É complicado, tem que fazer um pandinha, fazer uma alusão a uma roupa, uma alusão a um personagem feminino, ia ser bem complicado. Os caras foram tryhard. Os caras foram muito tryhard. Se liga. Vai, mas só mostra como você faria pra dar. Ah, mano, ia falar skin, tá ligado? E tal, aí botava o capuzinho. E a personagem andando meio igual, tá ligado? É, é. Vai, é, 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 é
Duas horas depois. Quero ver como que ele vai imitar. Beleza, eu tava lá aqui, depois de ver essa lenda. Quem vai fazer a adivinhação? Ele vai adivinhar, eu vou fazer agora. Tá, beleza então. Caralho, viado. Pera aí, não, tem tempo pra eu pensar, né? Não. Vai lá! Vai, One Hit. Mapa. Nossa! É uma calça? Bermuda? Ei, mas ó, mas não é a é mímica, não é pra você indicar as coisas. Eu sou ladrão, rapaz. É. Fica no mapa bermuda. Um minuto rolando, hein? Uma casa? Uma casa. É um tipo de casa. Como 30 assim? Segundos, Madonça! Calma. 20 segundos, Matanza! Sintosa? Vamos ver. 10! Capitão? 9! 8! Ô, louco! Caralho, o maluco é brabo! Caralho, filho! Eu sou muito pica, filho! Nossa! Nos últimos 8 segundos! Que era com... Foi pesado essa semana? Ué, é, vocês mandaram um Pandalore e vocês vão reclamar agora? Pandalore é... Tá. Beleza, vamos lá. Eu quero ver, Boratinho. Vocês concordam comigo que é difícil. Mas aí já. Então, mas já. Vamos lá, a partir de agora só a mímica, um minuto valendo, Boratinho. Que isso? Dor no ombro? Dor no ombro? Ih, tá com peso, tá lá, ova. Que isso? Dor no peito? Saiu. Tá tirando. Voltou na redor, coloque, eita! Outro. Claro! 50 segundos! Que isso? Maxim? Virou dois? Que isso? Virou dois personagens? Que? Duas faces. Mogo? O Kong? Duas faces? Catrina? Pô, cala a boca! 25 segundos! Forte! Pegou, bateu a mão, rodou. Momentos depois. Caraca! Demorou então, mano! O bagulho é doido mesmo, irmão. Vamos lá, vem, pode vir. Se você acertar, vai ter que declarar a vitória pra eles, não é possível. Quem vai me imitar? Quem vai imitar? Você vai imitar? Quem fazer o quê? Você vai imitar? Tá. Beleza? Uhum. 3, 2, 1, valendo! Passa esquadra. CS. Mal colocando. Iniciando uma vitória de 3-0 pro time Juan Redanza contra o time do Moradexer aí. E agora o time vencedor, né? O time vencedor agora vai poder escolher a mímica que eles querem aí pro time perdedor. E aí, o que vocês vão querer que seus adversários imitem? Escolhe mais assim. Você escolhe, não, deixa, não, deixa, não, deixa, cada um escolhe um, cada um escolhe de um. Eita! É, aproveita. O Dexter e o Morado vai lançar uns passinhos, filho. Passinho? Nossa, o funk são boladão, filho. O funk são boladão. Mas faz a batida, mas faz a batida. Aqui, ó. Eu sim, Mais alto. Ali, olhando pra frente. É. Nossa.
Mas que porra é essa, hein? Muito obrigado aí a todo mundo que acompanhou o vídeo até agora. Não se esqueça de se inscrever, não se esqueça de ativar o sininho e deixar aquele likezão maroto. Tamo junto? É nóis! Fique ligado aí, ó. Lembra que na descrição do vídeo também vai estar os canais de live dos meninos do Instagram também. Fiquem ligados nos próximos vídeos. Tamo junto! É nóis! Go Red! Uhul!